Fala galerinha que acompanha meu canal, aqui é o Kaique DXG, tô aqui com mais um vídeo e como vocês estão vendo aí no título, eu vou estar providenciando um unboxing aí. Faz um tempo que eu não faço esse tipo de conteúdo no canal, mas foi uma ideia de última hora aí, e pra adiantar logo o processo eu vou mostrar pra vocês a loucura que eu fiz, velho. Primeiro eu vou estar mostrando aqui o meu braço mecânico, né, como algumas pessoas chamam, braço mecânico, pra... já tá bem na cara, né, que é pra poder ser usado como suporte pro meu famoso Quadcast S, criançona que chegou, bonita demais. Eu vou fazer um unboxing aí, mostrar pra vocês aí bonitinho como que é, então vou deixar o melhor pro final, né. Então vamos começar aqui com o braço mecânico, né, vamos ver como que é, bonitinho. Qualquer coisa eu filmo eu instalando de repente. Pessoal, vamos tirar aqui da embalagem. Tem nada no saco aqui, tem nada. Esse é o famoso braço mecânico. Olha como ele é articulado, é bem tipo... Então, aqui é a base dele, né? É um negócio que eu travo aqui, deixo na mesa assim, ó. E aqui é só a regulagem. Regulo aqui também. Encaixo o microfone. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa na caixa. Tem que ter, né? Ó, aqui, ó. Esse é o que vai no... onde eu encaixaria o microfone, né? Ele ficaria mais ou menos assim, ó. O microfone vem aqui. Esse aqui é o que vem convencional, né? Se fosse aqueles microfones generalizados, né? Os basicão. Nada aqui. Eu acho que é só isso. Pelo menos no braço mecânico é o que, é o que vem, né? Apenas, né? Deixa eu ver. Tá, beleza. Tá, vamos agora pro melhor, famoso Quadcast S. Aí agora você vai ver como meu áudio vai ficar gostoso, hein, gente. Vocês vão até se apaixonar me ouvindo, velho. Ui, que interessante. Aqui, ó. Pode focar aqui, viu? Pode focar aqui bonitinho aqui. Aqui, ó, tirando a caixa, bonitão. Pode, não precisa filmar minha cara feia mesmo. Não vai ter nada aqui. Graças a Deus. Tira a mão, que eu não quero que você encoste. Sai. Eu não sei porque isso tá aqui. É lindo. Mas não tá fazendo nem sentido, porque ele tá nem mostrando o microfone aqui. Tá mostrando um headset, mouse, pad, várias paradas percadas. Coloca o mouse. Mas é da mesma marca, Hyper. Vamos lá. Parece que eu tô tirando um ovo de Páscoa, tá ligado? É bem verdade. Assim que vem, né? Bom, deixa eu olhar a caixa. Nada, tem um manual aqui no fundo. Manual. Eu acho que não vai ter necessidade de olhar. Se quebrar já é. Parada aqui também. Eu vou até deixar esses papel aqui mesmo. Deixa aqui mesmo. É, gente, se vocês pesquisarem na internet, isso aqui tá a olho da cara, hein? Mas eu comprei de um amigo aí, ele fez um preço razoável pra mim. Deixa eu destravar aqui. Foi um, foi dois, foi três e quatro, já foi. Olha que maravilha, gente. Olha como vem. Ele já vem com um tripé, já. Vem um cabo, né? Eu gosto desse tipo de cabo assim, ó. Como que parece uma corda, tá ligado? Ó, ele vem um USB. Ponta aí, ó, tipo C, ó. Que é o que o Quadcast S oferece. Porque tem o normal, ele já é outra entrada. É mais antiga ainda. Não é nem aquele convencional de celular que vocês têm aí. Aqui vem uma buchinha, né? Tá, como proteção. E aqui tá a criança. Deixa eu tirar aqui bonitinho. Caraca, que criança. Pesado, hein? Linda, hein? Vem com a base aqui, ó. Parece um copo. Aqui, ó, onde você multa e desmuta com apenas um toque aqui, ó. Tuc. Aí pra você saber que você tá multado ou não, quando você tocar aqui. Isso, essa área aqui ela vai apagar, né? Que aqui tem um RGB. Vai mudando as cores. Aqui é um caso muito importante que eu tenho que explicar aqui, ó. Aqui onde você vai fazer aquele esquema lá.
esse ícone, ele representa o modo estéreo. Tipo, de repente, se eu vou querer fazer alguma música, uma paródia, de repente, vou cantar. Esse estéreo, ele tem aquela caminhada de fazer no seu fone. Você vai ouvir, tipo, se eu fizer barulho desse lado, você escuta desse lado. Se eu fizer barulho desse lado, você escuta desse lado do ouvido. É o famoso estéreo. Esse aqui já é aquele 160 graus, que, tipo, se eu estiver no meio de uma mesa, eu boto o microfone no centro, faço uma roda com a galera, a gente começa a dialogar, conversar ali e capto o áudio de todo mundo. Nesse aqui seria só o meu, se caso eu estiver fazendo minha gameplay, estiver sentado na mesa lá, deixo o meu bagulho perto de mim, como se falar, e ele só captaria o meu áudio. Nesse daqui é como se fosse, no caso, um podcast, se eu estivesse conversando, fazendo uma entrevista com alguém, deixaria ele assim no meio, entre no meio da gente, eu, tipo, eu desse lado e outra pessoa entrevistada do outro lado, sairia o meu áudio e o áudio da pessoa. As laterais iam ficar evitadas, né? Tipo, som de fundo já era. Nada, não ia sair nada. Então, gente, como eu tenho já o meu braço mecânico, eu não vou precisar usar a base dele, né? Eu acho que na onde eu moro não é nem confiável usar isso aqui. Porque se alguém passar do jeito que o povo é desengonçado nessa casa aqui, meu Deus do céu, isso aqui cair ia ser uma tristeza grande. Aí eu tenho como eu soltar aqui, né? Eu tenho que soltar aqui. Soltei, ó. Tiro aqui. Tirei. Aí ele sai aqui, tá ligado? Aí. Aí soltei. Ó. Ele é assim, ó. Aqui embaixo, ó, eu tenho aqui o volume do microfone, né? Aumentar e abaixar. Mano, é tudo bem básico, tudo bem bonitinho, gente. E depois, gente, é isso, velho. Esse é o meu famoso Quadcast S. Daí, de agora em diante, quando eu começar a voltar com esse conteúdo, você vai ver essa criança aqui de fundo, aqui na webcam, né, claro. E é isso, gente. Aí, no próximo vídeo, eu vou mostrar ele já montadinho, bonitinho. Ou eu faço um videozinho filmando mesmo, eu colocando bonitinho no meu PC lá. E ele tem um hardware também, né, pra você poder configurar. Você pode configurar suas LEDs, né, com a base no programinha que eu vou ter que instalar lá gratuitamente. Mas é isso, gente. Obrigado aí, vocês que acompanharam meu unbox aí. E é isso. Então, pessoal. Eu acho que vai ser assim mesmo que vai ficar. Pensei em várias possibilidades aí pra tentar fixar esse tripé. Aqui, como eu tenho um espaço muito reduzido, velho. Complica um pouco, então acho que um jeito mais cabível foi deixar assim, né? Quem sabe mais pra frente eu vejo um outro jeito. Mas eu acho que até o momento eu vou usar assim, né? O problema vai ser na hora, tipo, de guardar, não for mais utilizar. E eu pensei, o quê? O que eu vou fazer? Eu vou soltar aqui, ó. Solto aqui um pouquinho, aí eu soltando ali, isso aqui vai ficar um pouco mais solto. Aí eu vou pegar e vou jogar ele pra cá, ó. Tipo, toda vez que eu for parar de mexer, desligar o computador, eu vou deixar ele pra cá. Mas eu tenho um grande medo de dar alguma coisa, velho, de ruim. Mas é assim que vai ficar, mano. Eu não liguei ainda, eu só, tipo, botei ali o braço mecânico, né? Encaixei ali embaixo, ó. Eu tentei pôr aqui, mas deixando aqui eu poderia estar correndo o risco. Vai, alguém vai entrar aqui no quarto, bate o braço, de repente aí solta e cai tudo no chão, aí é pior. Depois eu pensei em pôr desse outro lado aqui, ó. Aqui não tem como, por conta da cama, na minha cama de cima aqui, né? O braço impede de articulação. Aí eu repensei, a minha última tentativa foi deixar aqui até o momento, tá aqui, então travei bonitinho aqui, o meu medo também, de repente eu for me mexer, bater a coxa aqui e se machucar, mas como eu vou estar com um negócio desse na minha cara, então eu vou estar sempre ciente disso, né, assim, espero. Aí a parte dos fios, velho, o que eu vou fazer? Eu ainda vou colocar ali o cabo, né, eu vou passar ele entre aqui, ó, tipo, entre o braço aqui, ele vai passar pelo meio aqui os cabos. Vai até a entrada USB, eu vou colocar lá atrás, lá. Ele vai descer nesse monte de bagunça de fio mesmo, né, que é o jeito, né. Eu tô testando aqui a posição ali, ó, vocês estão vendo que eu deixei até a webcam ligada aqui, ó. Eu vou deixar ele meio que aparecendo um pouquinho aqui, ó, deixa eu subir um pouquinho ele. Subir. Ó, ele vai ficar tipo a mostra aqui, eu vou mostrar pra vocês. Depois aí como que vai ficar, né. Não sei se eu vou conseguir fazer um vídeo já testando ele. Seria até bom que eu vou ver se eu tenho um fone solto aí. Eu vou colocar aqui na entrada P2 que ele carrega aqui. E eu mesmo vou me ouvir. Mas até o momento, como eu já montei aqui. Aí agora eu vou fazer um videozinho ele ligadinho, instaladinho, bonitinho. E outra que eu também tenho que baixar um hardware também. Para poder fazer as configurações da LED. Aí já no próximo passo eu já mostro isso pra vocês, beleza, time? Aguarde eu aí.
Bora aí, pessoal. Agora eu estou aqui na minha área de trabalho e vou mostrar aqui a parada do programa do HyperX Crowdcast S. Vocês estão vendo aqui a criançona aqui, ó. Bom, aqui nesse hardware você consegue ver como está configurado. Eu deixei no modo estéreo, né, que é o ideal para voz de instrumentos. Eu curti usar esse daqui, que usando essa ferramenta ele tem aquela função, né? Tipo, ó, eu falo daqui, você escuta de um lado do ouvido, depois eu falo daqui, você escuta do outro lado do ouvido. Eu fiz um teste ainda hoje, vendo esses outros aqui, só que teve uns aqui que eu fiquei meio sem entender. No caso desse daqui, eu não. Ah, tem a descrição. Os padrões polares podem ser alterados apenas com o seletor do microfone. Ah, aqui tá dando um sinal que eu só posso alterar essa função no próprio microfone. É verdade, verdade, beleza. E aqui o que eu mais achei show de bola é que você pode definir aqui as LEDs, né? As cores que você pode deixar. Eu posso apagar, acender aqui. Ó, vamos fazer um teste. Teve um aqui que eu mexi que eu achei bem legal. Aqui eu posso mudar a velocidade das alteração das cores, né? Eu não sei se está captando aí, é por isso que eu tô até suspendendo um pouco mais aqui para ficar fácil de vocês verem. Mas ó, não é assim que eu vou usar o negócio socado na minha cara. É que do jeito que ficou perfeito, ele não, aparentemente ele não tá, não vai ser revelado na facecam. Mas é só para dar para vocês ter uma noção, ver como que é. Aí, ó. Eu acho que aqui eu não sei o que eu tô fazendo, né? Certas informações tá em inglês. Eu ainda não aprendi a mexer muito bem, mas eu tinha mexido numa parada aqui que eu poderia escolher como que eu queria que ficasse. Deixa eu ver esse daqui, ó. Crepúsculo. Sum. Ó, esse som achei bem legal, depois vai mudando assim. Confetes. Tem um ciclo. Respiração. Tá, mas não era isso que eu ia mostrar, era uma outra parada. Acho que eu cliquei. Não, eu cliquei em predefinição aqui. Não, não foi aqui que eu cliquei, velho. Pô, mano, onde que eu cliquei, mano? O brilho. Não, juro por Deus, eu não lembro, velho. Onde que eu tinha ido, mano? Configurações? Não. Não posso vincular aqui, ó, meu. Depois eu mexo nisso aqui. Eu tinha achado uma parte aqui que eu conseguia ficar clicando. Em luzes, não é em luzes. Era aqui, adicionar efeitos. Ó, o microfone ele tá ligado, mas. Aqui, ó, posso escolher, eu posso deixar assim. Tem um aqui que fica apagando e acendendo, eu acho que é o piscar. É, é o piscar? Aí, ó. Fica apagando e acendendo. Eu acho que ia ser legal se fosse que nem um vozômetros, por exemplo. Toda vez que eu fosse falar. Ele acendia, aí se eu ficasse quieto ele ficava apagado. Ó, ciclo. Vamos ver o que o ciclo faz. Ciclo faz. Nossa, bem legal. Tipo, ele não tem aquela misturação de cores assim. Ele é tipo uma cor focada e vai mudando. Isso eu acho legal. E pensa, deixar isso aqui e aumentar a velocidade dele. Nossa, ia ficar muito louco, velho. Tem o relâmpago. Ó, vocês conseguem ver na webcam e na tela aí também. Eu curti deixar o onda, porque eu gostei dessa pegada de várias cores assim. Aí eu deixo esse, deixa eu clicar em adicionar. Eu acho que tá definido. Salvar no microfone. Pronto, salvar. Salvado. E ó, passando o dedo aqui, ó, você se muta, ó. Não precisa bater, é só passar o dedo. Eu falei isso mutado aí. Mas é isso. Aquele momento para aquela imagem preta do fundo. Vamos ver de gravação, basta, Kaique, né? bora fazer a parte 2? Tá bom, sério? Vai, eu quero ver montar isso daí brilhando. Tá com pressa? Tá com Eu emoção? tô. Agora você pode ficar ignorante, Kaique. Agora eu quero ver, Kaique.
feito. Eu não quero, hein? Vai pra baixo da régua, você quer que faz, quer de propósito, né, velho? Eu quero ver isso daqui.